Fala galera bonita do canal Rolo Cassete, o canal para quem é louco por filmes. Hoje vamos falar de um filme que vai concorrer à disputa das premiações, mesmo nesse ano conturbado, que mal sabemos como vai ser as premiações. Estamos falando do filme Nomadland. O filme ainda não tem o título em português, mas o filme conta uma história bem legal sobre existencialismo e vale muito a pena conferir. Nomadland tem a direção da diretora chinesa Chloe Zhao, então já é algo para se abrilhantar o filme, porque os chineses são muito bons fazendo cinema. E o protagonismo é da grande Frances McDormand. Quem não lembra da atriz, ela ganhou o Oscar com Fargo dos irmãos Coen e depois ganhou novamente com o filme Três Anúncios para um Crime, de Martin McDonagh. Então ela já tem dois Oscars. Pode ser que vença o terceiro, vamos falar se merecido ou não. E ela disputa, com toda certeza, está entre as preferidas. O filme conta a história do colapso que sofreu os Estados Unidos em Nevada, e as cidades do interior de Nevada começou a ter pessoas que começaram a virar nômades contemporâneos, ou seja, pegaram suas vans e caíram na estrada porque não aguentaram essa crise econômica instaurada ali na sua cidade. E essa história contada nos olhos de uma senhora, interpretada por Frances McDormand, mostra que o filme é muito interessante. A fotografia é muito bonita, a história se assemelha com a história de Into the Wild, Na Natureza Selvagem, então tem aquela fotografia com bastante natureza e uma fotografia bastante ímpar. E o filme é um filme que realmente vale a pena para você refletir sobre existencialismo, se o capitalismo realmente vai te escravidar a vida inteira ou se tem outras formas de sobreviver. E o filme pega nesses pontos com maestria. Vale a pena conferir Nomadland. E se Frances McDormand ganha o Oscar ou não por esse filme, saberemos um pouco depois. Mas digo para vocês que o filme é bom, mas também não é um dos melhores filmes que eu vi esse ano. Tem outras coisas muito boas, então fique bem atento aos filmes desse ano. Apesar de poucos filmes na disputa, eu não coloco Nomadland como um dos principais filmes do ano, mas eu acho que é um filme que vale a pena conferir, principalmente para quem gosta dessa conversa de existencialismo, para quem gosta de fotografias importantes sobre natureza e para quem, como eu, é fã de Frances McDormand. Ela entrega uma interpretação que realmente é maravilhosa. Galera que não é inscrita no canal ainda, se inscreva no nosso canal, deixe seu like, ative o sininho e participe para que a gente consiga continuar mandando conteúdo sobre a sétima arte para vocês. E até o próximo vídeo, galera!